Radar Television, especial Expo Revestir 15 anos. Um oferecimento Lorenzetti, mais do que você imagina. Alexandre Tambasco, um prazer estar aqui com você. A primeira edição da Lorenzetti aqui na Revestir. São 15 anos de Revestir e vocês vindo mostrar esse lançamento de quantas peças de louças que a Lorenzetti hoje produz aqui no Brasil. Lorenzetti está apresentando aqui mais de 200 lançamentos, não tem uma ideia, né? Então, aquilo que a gente vê acompanhando da história da WC, que já acompanha a nossa história há algum tempo, a gente não para de crescer e desenvolver produto. É. Então, a gente comprou a fábrica de louças sanitárias em Poços de Caldas, a gente adquiriu essa empresa e desde então a gente está fazendo todo o esforço para remodernizar e lançar todos os produtos agora com o DNA da Lorenzetti, que está baseado em três pontos importantes, que é funcionalidade, ergonomia e conforto, o uso e o custo-benefício. E a qualidade da marca Lorenzetti, que a gente sempre tem isso como DNA nosso. Então, em todas as peças que vocês vão poder ver e ver que estão desenhadas, foram feitas pelo nosso design team da Lorenzetti. Então, o desenho é nosso. Focos, grupo de pesquisa para ver se a aceitação desse design pelo mercado. Interior fluido. Bordas mais finas, elegantes, altura das bacias com mais conforto em relação aos concorrentes, que vai para facilitar o uso. Funcionalidade das bacias com 3 e 6 litros, perfeito escoamento. Então, são vários elementos que tem em cada produto que vão fazer com que essa linha de louças sanitárias, eu não tenho dúvida nenhuma, vai ser mais um grande sucesso da marca. Então, tudo que nós estamos mostrando aqui para os telespectadores já vai estar nos pontos de venda a partir do mês de abril. Já, parte já. Sim, parte um pouco depois, tem todo um cronograma de lançamentos aí, né? E o importante assim, é que para lançar tem que ter muita qualidade, então a gente tem todos os cuidados para estar lançando exatamente quando está tudo em perfeito estado. E assim, tem muita peça que vocês vão ver que é aquela questão que a gente fala do design fluido, né? Então vocês vão ver em toda a linha de cubas, como todo interior é fluido, não tem borda, praticamente as bordas finas. Então o design realmente está muito elegante, com muita qualidade. Então aquela muita reclamação de funcionamento de cuba, que cai a água e espirra para fora. Ou a água cai e fica parada. E a gente que tem barba vai fazer a barba e fica aqueles pelinhos. A mulher reclama, que eu sei. Né? Então você tem um escoamento da água muito mais eficiente para o ralo, uma fluidez de água. Então são alguns detalhes de características de peças e funcionalidade que a gente está pensando com muito cuidado mesmo. E falando de chuveiros, eu vi que vocês têm um produto que é um produto que foi lançado na FEICOM já o ano passado, mas ele vem com uma versão diferente. Ele Exatamente. Tem dois jatos diferentes e com uma, como é que se chama, a resistência dele é uma resistência de super fácil de você trocar a resistência, ela é de uma maneira diferente. Como é que foi desenvolver essa tecnologia que a Lorenzetti chegou a essa perfeição de produto? Olha, é o máximo do chuveiro elétrico. Ele é verdade. Ele quebra aquele paradigma do chuveiro elétrico. O chuveiro elétrico há muito tempo foi o patinho feio, né, do banheiro, né? Pela concepção dele, né, que era a resistência, era uma mola, era redonda, então obrigava que o corpo fosse redondo, né? E a gente desenvolveu essa resistência plana, é a primeira resistência plana do mercado, que está patenteada, em um momento de mais de 5 anos, para que chegasse nesse produto final. E então, o desenvolvimento dessa tecnologia que permitiu o design do produto ser como ele é hoje, né? Então, realmente, os arquitetos, todos que têm visto, puxa, eu não imaginava que tivesse um chuveiro elétrico patenteado pela Lorenzetti. Patenteado pela Lorenzetti. Então, você consegue ter uma ducha muito fina, com um design muito de linhas retas e muito harmoniosa. Então, o arquiteto vê, puxa, é um chuveiro elétrico isso, é um chuveiro elétrico. Então, ele é até mais bonito que as duchas frias que a gente tem originalmente. Né? Então, além disso, ele tem dois tipos de jato, que é para acabar com aquela briga do homem com a mulher, porque em geral o homem gosta de chuveiro e a mulher gosta de ducha porque ela não molha o cabelo toda vez. Então, dessa forma, o homem pode tomar o chuveiro, muda, regula, vira ducha. Você regula, vira ducha. Exatamente. Então, além da facilidade de troca de resistência, por ser um cartucho, você tira e põe. Você também regula a temperatura, que eu achei isso eletronicamente. Muito bacana. Eletronicamente. É. Quantos itens hoje a Lorenzetti tem na sua linha de produtos completa? A gente tem mais de 700 SKUs de produtos. Entre vários tipos de modelos e amperagens, né? Então, a gente está com uma linha muito extensa de produto, né? Então,
essa diversificação da linha foi muito importante para fazer com que a Lorenzetti chegasse nesse 1 bilhão que a gente chegou de faturamento já o ano retrasado, se manteve ano passado até com crescimento, a gente cresceu por volta de 4%, mas é realmente mostra que uma empresa cresceu, se desenvolveu, apostando no país acima de tudo, né? Vamos deixar o endereço eletrônico da Lorenzetti, que está aparecendo aqui, www.lorenzetti.com.br. Lá você vai obter todas as informações dos lançamentos e produtos que aqui foram lançados. Alexandre, é um prazer. Você que é um craque aí da área de marketing. Ah, imagine, você e que dá um orgulho muito grande aí para a gente poder mostrar, né, um pouquinho do Brasil que dá certo, o Brasil que faz, as indústrias que fazem o Brasil acontecer. Obrigado. Obrigado a você. Tchau, tchau. Radar Television, especial Expo Revestir 15 anos. Um oferecimento Lorenzetti, mais do que você imagina.